Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos lá galera, vamos passar por todo esse percurso, dessa vez a ponte de hambúrgueres. Vamos passar por outras pontes também, descer ali a mega rampa de latinhas, é isso aí. Então esse percurso vai ser bem legal, bem diferente, desafio de motos. Vários personagens do time Homem-Aranha, coloca aí no comentário pra quem é sua torcida. Vamos começar o desafio, hein?
de bola, galera. Como vocês viram aí, dessa vez o percurso não era difícil, um desafio fácil, fácil. Tivemos três campeões: Homem-Aranha do PS4, Homem-Aranha Colorido e Homem-Aranha Rosa. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui!